Bem-vindos mais uma vez ao meu canal. Agora é a hora da Moda e Casa da campanha 15 de 2016. Ela vai chegar no dia 30 de agosto, no dia do meu aniversário, tá, gente? Então, não esqueça do meu presente. Tô brincando, vamos lá, vamos começar isso. A capa é essa havaiana aqui. E ela vai vir em diversos modelos. Por sinal, bem carinhos, olha só o preço. R$ 50 numa havaiana. Pois é. Tem essa aqui que é a modelo hibisco. Essa aqui também é a hibisco. Só que essa aqui é azul escuro. E essa daqui é rosa. Aí tem os modelos azul e vermelho com essa pétalazinha aqui, ó. Essa parte. Tem essas de duas cores. Olha como são bonitas. Todas R$ 50. Aqui são os sapatos novos também. Vamos ver. Olha, essa sapatilha também é nova. Ela tem glitter. Vamos ver. Se tiver assim alguma super promoção, eu paro e falo com vocês. Aqui é a parte de lingerie, essas coisas, leg. Vejamos. Kit, a linha da Barbie. Os brilhos da Frozen, da Barbie. Uma nova garrafinha dos carros, bem bonita, mas bem carinha. Para uma garrafa, né, gente? É mais bonita aquela de alumínio e é bem mais barata do que essa. Olha essa toalha. Você compra e usa como pano de chão. Pode comprar e usar como pano de chão que dá certo. Tá? Olha a nova sandáliazinha da Frozen, muito bonita, toda com glitter. Livros, as coisas para os pés de proteção, né? Aquela maquininha de depilação. Aqui, ó. Leve um kit de pincéis grátis. Um kit de 10 pincéis grátis na compra do kit de 3 pincéis de necessaire. E a masculina.
Vejamos. Aqui só a parte da bijuteria, que vocês sabem que é uma parte bem recheada de coisa. Então, se eu for ficar parando, bota uma hora nisso. Livros. Eu vendi esses dois livros nessa campanha agora. Se você não viu, procura no canal que tá lá. Aqui é a parte do saldão. Eu vou fazer um vídeo comentando essa revista, mostrando as principais ofertas que eu achei aqui. Então, se você quiser saber, procura no canal também, que eu vou falar bem direitinho do que vale a pena aqui, do que tá valendo a pena nessa campanha, tá? Coisas para celular. Parte de decoração da banheiro. Ó, novo escorredor por R$ 49,99. O negocinho de colocar o óleo por R$ 11,99. Aquela garrafa tá por R$ 19. Aquela garrafa grande. Que são as coisas de micro-ondas. Ó, o lançamento, dois potes de vidro. Você decora, fica muito bonito. O médio ele vai custar R$ 17,99 e o pequeno R$ 14,99. Você bota numa prateleira, né? Fica lindo. Aqui são os mantimentos, porta-mantimentos por R$ 8,99. Os panos por R$ 3,99. As panelinhas que eu já vendi. Novos potes da Innovaware. R$ 37,99. Esse daqui foi um dos primeiros a serem lançados. Eu lembro, gente, que ele vinha por R$ 20, por R$ 19,99. E teve uma campanha aí que você ainda ganhava a garrafa. Pois logo no início. Minha avó até comprou. A garrafa não era essa, se eu não me engano, era a rosa que vinha. Ela tá por R$ 17,99. E aqui é a munhequeira, que é nova. Ela promete mais firmeza para a região do pulso. É confortável e discreta. E tamanho ajustável. Ele fica assim, ó. E esse daqui é uma joelheira, que ela promete compressão na região do joelho, maior segurança nos movimentos e suporte e conforto. Ambas por R$ 19,99. E termina com essa maleteira para micro-ondas, que era de R$ 14,99, aí foi para promoção por R$ 9,99 e agora está por R$ 7,99. Então, gente, essa foi a campanha 15 de 2016 da Moda em Casa. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, comentem e compartilhem, tá bom? Muito obrigado por assistir. Tchau, tchau.